E esse release está dizendo que, com as pessoas que ela conversou, que eles acham que o Elon Musk vai afinar. O problema é que essa já foi a avaliação do Barroso lá atrás. E o Elon Musk não afinou. Olá, é do Carvalho. Melhor canal de corte do YouTube. Opa, eu sei que você não aguenta mais ouvir. Eu pedi para você fazer o triplo C. Curtir, comentar e compartilhar. Mas eu peço porque 4 entre cada 10 pessoas sequer estão inscritas no canal e a maioria não ativa as notificações e nem curte o vídeo, e isso prejudica o nosso algoritmo. Então ajuda a gente aí. Obrigadão. Você tá vivendo esse momento. E o que que, enquanto isso está acontecendo, o que que a assessoria de imprensa do Supremo, a Globo News, está dizendo sobre isso? Bota aí pra gente, Bruno. O Alexandre de Moraes coloca uma notificação dessa forma inédita lá no post, né, na rede social do próprio Supremo Tribunal Federal. Por que que ele faz isso? Primeiro, porque a advogada do X já tinha sido notificada e passou 10 dias sem responder o Supremo. Então não é uma atitude. Qual o problema dessa moça? O que que ela não entendeu? Não tem advogada do X. O X fechou o escritório no Brasil, efeito imediato, justamente porque tinham ameaçado prender os executivos da empresa. Então não tem advogada do X recebendo intimação há 10 dias. Tudo que começa na rede social. Ela começou pelas vias usuais, formais, mas não teve resposta da defesa de Elon Musk. E aí. Não. Vias usuais, formais, meu ovo. Vias usuais e formais para uma empresa que não está mais no Brasil, que está no exterior, é carta rogatória. Não foi enviada a carta rogatória. Foi? Não? Então, para de falar merda. O ministro partiu para essa notificação via rede social. E quando Elon Musk faz isso, coloca um meme para depreciar, para tentar ofender. A gente vai chegar nesse assunto. E, na verdade, entrega a notificação que estava tentando ser feita há muito tempo. Agora sim, ele está ciente dessa decisão. Não há dúvida sobre isso. Eu queria falar Como para é que vocês pode? Um pouco também sobre lei, sobre a norma. Como é que funciona? Nenhuma plataforma opera no Brasil sem representante. Nenhuma rede social, nenhuma empresa, isso não existe. Peraí. Para um minuto. O Xvideos tem representante no Brasil? Todos os sites na internet têm representante no Brasil? É uma pergunta honesta. Hoje em dia, qualquer pessoa que queira abrir um site tem que ter um representante legal no Brasil, é isso mesmo? Tem certeza? Acho que não, hein? Se você não sabe o que é Xvideos, não entre. Não é a parte, não é o YouTube do Elon Musk. Eu nem sabia, foi um amigo meu que me contou sobre esse site. Ainda mais do tamanho do X. Inclusive, o próprio Telegram, que no passado ensaiou fazer isso que o Elon Musk está fazendo, aos 45 do segundo tempo, indicou um representante. Portanto, nenhuma empresa no Brasil, ainda mais do tamanho do X, opera sem representante. Por que que não opera? Porque é preciso ter um representante caso algo aconteça fora da lei, o Estado... Absolutamente falso. Depende do que você quer dizer operar. Se operar é ter receita, ter funcionários, ter sede, de fato você precisa ter sede no Brasil. Agora, a legislação brasileira não exige que todos os sites do mundo tenham um representante legal no Brasil. Vocês já pararam para botar a mão na cabeça? Vocês já pararam? Todos os sites do planeta, quantos sites tem no planeta? Todos? Para você conseguir acessar, o cara tem que ter um representante no Brasil? Como é que fala uma bosta dessa em rede nacional? Tenha para quem notificar, para quem dizer, olha, está fora da lei, então você, por favor, retorne ao judiciário se você vai se defender ou não. É preciso ter um representante, não é um capricho. Está na lei. Tem mais. O que regula isso? O Código Civil deixa muito claro que é preciso estar nessa lei e também o novo Marco Civil da Internet, o Marco Civil da Internet, deixa claro, olha só, regra de cada país tem que ser cumprida. E se não for cumprida, está sim a plataforma sujeita à suspensão. Portanto, o que está na decisão do ministro Moraes não é algo que está fora da curva. Está tudo ali dentro da lei. E mais,
todas as plataformas no Brasil que não gostaram ou quiseram, né, questionar, tem isso como direito jurídico, o fizeram pela regra do jogo, lá dentro do próprio judiciário, colocando... Minha filha, Camila Bonfim, né, é o nome dessa moça. Minha filha, o Supremo não julga os recursos de nenhuma rede social há anos. Cara, eu quero muito que vocês... O motivo de eu botar esse vídeo aqui pra vocês é que isso aqui não tem nenhuma diferença da rede de TV estatal do Xi Jinping. Nenhuma diferença. Nenhuma diferença. Não. É um Pravda News. Nenhuma. A mulher... Deixa eu conversar com você, torcedor que tá aí do outro lado da tela. Olha só. Se você tá buscando um lugar seguro, cheio de emoção para apostar nos seus esportes preferidos, então eu quero te apresentar a MyLibert.bet. É assim mesmo. MyLibert.bet. Lá você vai encontrar as melhores odds. São as melhores odds. E tem mais. Quando você faz o primeiro depósito, pode ganhar até R$500 em bônus para começar com tudo. Aposte com liberdade, sempre com segurança e transparência, o que não tem em qualquer lugar, não. A My Liberty é o espaço perfeito para você se divertir, claro, com aquela adrenalina das apostas esportivas. A mulher está fazendo o trabalho simplesmente de assessora de imprensa do Supremo Tribunal Federal. É uma coisa repugnante. Ela não consegue trazer um dos contrapontos que eu trouxe. Agora, vocês imaginam se essa mulher estivesse no estúdio comigo? Como é que eu ia medievalizar essa moça? Eu ia aposentar ela ao vivo no ar. E é por isso que eles não, nenhum desses caras topa passar um minuto no ar comigo. Ela sequer é capaz de articular os contrapontos. Que sequer é capaz de articular. Olha, a decisão é polêmica. Que já seria uma vergonha dizer que essa decisão é polêmica. Recurso e tudo mais. A pergunta é, vai sair do ar ou não? Isso tudo vai depender se Elon Musk vai fazer que nem o Telegram, ao fim e ao cabo, indicar, ou se ele não vai indicar nenhum representante do X aqui para o Brasil. No bastidor do Supremo, como eu estava falando mais cedo, ninguém bota muita fé que ele vai indicar, não. Por quê? Isso faz parte de toda a cena. Spoiler, não vai indicar. Que é não cumprir a lei, para depois dizer que foi alvo de um excesso. E aí muito se fala em morder a isca, o ministro Moraes ou o Supremo morderam a isca. O que está em jogo aqui, na minha avaliação, é na a sua norma, avaliação. É a lei. Se vale para todos, tem que valer para o X também. Eu mostrei aqui uma dúzia de leis violadas, algumas das mais básicas. E na avaliação dela, o que está em jogo é a lei. A lei não vale para aquele Paulinho da Força que eles não conseguem citar. Mas para ela, o Elon Musk agora, isso é dentro da lei. Segundo a Camila Bonfim, isso é dentro da lei. E aí eu acho que no espaço jurídico, qualquer que seja o ministro do Supremo, ele não tem que agir a reboque de deixa eu ver se eu caio nessa isca, né? Nessa armadilha, na verdade. Tem que ir entre a armadilha e a lei, tem que ficar do lado da lei, afinal de contas, essa é a premissa constitucional, né, dos ministros do Supremo. Ninguém acha que Elon Musk vai cumprir, ele consegue uma cena ali, porém, qual é a questão? O Brasil é uma fatia enorme ali no X, é um mercado importantíssimo, né? Vamos falar de dinheiro, que é o que move não só uma rede social, como qualquer empresa, né? E aí o que se espera é que Elon Musk faça essa cena e depois, então, passe a cumprir, né? Porque se o X sai do ar, é uma plataforma com milhões de usuários no Brasil, isso terá impacto econômico. E o impacto econômico, gente, sempre fala mais alto do que qualquer narrativa política. Por que isso é bom? Porque isso mostra qual é a... Já que ela faz assessoria de imprensa, a gente tem algumas vantagens quando a gente assiste o assessor de imprensa. É que a gente sabe que ele é o porta-voz do establishment. Então, isso que a Camila Bonfim está dizendo, não é o que ela pensa, coitado, que essa menina pensa. Se alguém acha que essa menina pensa. Ela não pensa. Ela está repetindo o release que ela recebeu do Supremo Tribunal Federal. E esse release está dizendo que, com as pessoas que ela conversou, que eles acham que o Elon Musk vai afinar. O problema é que essa já foi a avaliação do Barroso lá atrás. E o Elon Musk não afinou. Não era um blefe. Não era um blefe. Então a aposta de que no final das contas o dinheiro vai falar mais alto... Queria te falar que o Elon Musk tem, sei lá, 100 bilhões de dólares. É o homem mais rico do mundo.
Você acha que ele não está disposto a comprar a briga com o Alexandre de Moraes? Depois de ter gastado 44 bilhões de dólares para comprar uma plataforma extremamente deficitária só para restaurar a liberdade de expressão? Eu não sei. Camila, eu acho que você está errada. Ou melhor, Alexandre, ou melhor, Barroso, ou melhor, Gilmar Mendes, eu acho que vocês estão errados. Pode ser que o Elon Musk nomeie um representante legal no Brasil, pode ser, não é impossível, podem estar acontecendo conversas de bastidores, mas o que a gente sabe, o que a gente vê, é um Elon Musk com outra postura, da qual a gente vai falar daqui para frente. E o que a Camila Bonfim está dizendo é que, apesar de legal, né, ela fala de que a decisão é de forma inédita. O que ela está dizendo é que, apesar de ser ilegal, o objetivo, que é perseguir quem não aceita a censura, foi cumprido. Ah, o Elon Musk foi notificado, não há mais dúvidas sobre isso. É uma chandete. Essa discussão posta pelo Alexandre e pela Globo News é completamente irrelevante. Ainda que eles estivessem todos legalmente corretos, todos os atos processuais posteriores a uma intimação ilegal são absolutamente nulos. É a teoria do fruto da árvore envenenada do direito. Tudo aquilo que é feito ou produzido a partir ou em consequência de uma ilegalidade é nulo. Mas custa alguém falar um troço desse na Globo News tão óbvio? Mas ninguém mais liga para ilegalidade. Olá, eu espero que você esteja aproveitando esse vídeo. O canal Olavo Edu Carvalho foi criado por apoiadores do jornalismo independente dedicados a garantir que a minha voz e a de outros não sejam silenciadas. Eles fazem um ótimo trabalho. Por isso, se inscreva no canal e curta o vídeo. Aqui você vai encontrar diversos cortes rápidos dos meus programas e de outros grandes nomes. Mas se você quiser assistir ao vivo o meu programa na íntegra, basta você acessar o meu canal e o site do Paulo Figueiredo Show. Está ao vivo todas as terças e quintas, às 15h. No meu site você também pode apoiar o meu trabalho. Todo o meu programa é financiado pelos assinantes e cada contribuição faz uma enorme diferença. Assinar é fácil e acessível. E eu ainda criei um cupom exclusivo de desconto para o Olavo Edu Carvalho, que oferece 20%. Com isso, você pode me apoiar com apenas um pouco mais de 5 dólares por mês, que é menos do que uma promoção do Big Mac. Além disso, você ganha acesso a conteúdos e análises exclusivas, além de desconto nos meus cursos. O link e o cupom estão na descrição. Agora, se você está numa condição de vida abençoada, talvez você possa dar uma contribuição mais significativa, tanto financeira quanto intelectual, se tornando meu patrono Gold. Com um compromisso de 50 dólares por mês, você faz parte do nosso grupo de WhatsApp, participa das nossas reuniões mensais de Zoom, dos encontros presenciais e também tem acesso a mim direto por e-mail, que você pode utilizar para contribuir com as suas ideias. E você vai se juntar a um grupo de pessoas de elite preocupadas com o Brasil. Você imagina o impacto que você vai poder causar. Desde dezembro de 2022, eu continuo com todas as minhas redes sociais bloqueadas no Brasil, as minhas contas e meus ativos congelados, meu passaporte cancelado, tudo a mando do Alexandre sem justificativa. Então, se você tem condições e quer ajudar mais o seu país, mas não sabia como, essa é a oportunidade que você estava esperando. Junte-se a nós, faça a diferença e não me deixe sozinho. Sorte? Eu mesmo faço a minha sorte. E agora com liberdade de apostar. MyLiberty.bet. Mete essa aí na busca, parceiro, e vai lá pra cima. Acesse o site, jogador, dê um confere e já manda bala no seu time. É liberdade de apostar. É Brasil, é esporte, é jogo, é fácil, é pé quente, irmão. MyLiberty.bet. Com bônus de até R$500 e muito mais. MyLiberty.bet. Você acima de tudo, MyLiberty acima de todos. Jogue com responsabilidade.